Olá, senhor Mambo. Onde está? Estou na tia Pela. Estás doente? Não, senhor Mambo, estou triste. Triste? Eu já vou entregar. Não é preciso, senhor Mambo. Eu já vou. Oh. Olha lá. Estás-me a ouvir? Estou. Tu tens mesmo cara quem conhece aquele gajo, o Boda, né? Não conheço. Sabe quem é o Boda? Não. Então não te vou dizer a ti. Olha quem é ele. Tu conheces o Boda? Ah, mas eu conheço. Conhece? Olha, diz-me, quem é o Boda? Boda é o cara que te foda. Mas como o Boda morreu, agora quem foda sou eu, pá. Tchau. Começar? Amigo, está tudo bem. Vem com pau. Amigo, sou. Vem com pau. Pigo, tá tão triste, olha tu aqui dentro, estou a ver, Pigo, olha eu. Eu vou te abrir a porta, anda lá. Oh, Pigo, tá tão triste. Oh, mamba, tá lá destes dias assim. Por quê? Não, olha, são coisas. Quer vir dar uma volta comigo? Para desafiar a cabeça? Vamos, anda, vamos. Não, já estás. É que nem perdes. Anda. Eu só vou dar uma volta contigo porque estás muito triste, sabes? Que eu não ando com qualquer pessoa no meu carro. O quê? O quê? Espera aí, eu vou estacionar aqui o que eu tenho aqui. O carro está a dar problemas. Tu. Passa em minha. Olha, sai daí. E para de sussurrar que eu não ouço-te. Normal, estava dentro do carro, nem mambo. Ah. Olha. Estás muito triste, porquê? É que eu estou muito triste. Opa, tá. Discussões. Tive umas discussões assim um bocadinho feias. Estás em terminal? Mais ou menos. Com as pessoas. Pois. Não nisso. Anda. Oh, Glisa, estou mesmo voz doente, mano. Eu sei disso. Marquei a tua casa. A minha casa? O hospital, né? Sim, é o pé do hospital, sim. A cena é que eu sei que estou mesmo doente. Estou mesmo constipado. Eu estou pouco constipado. Sim, Ana Cleita. Diz-me. Estás a falar com outro? Não, eu te vou. Estás a falar com outro ou falo com outra? Mas que é Tiris? Igual dá para dois. O que é que este gajo anda a fazer? Acho que anda estúpido, mas vou estar a tatear-te.
Pois eu vou. Calma, jovem. Ah, ah, pinguim, ai. Vou-te levar a um sítio muito, muito lindo para tu não estás triste e eu vou-te alegrar. Tá bem, tá bem. Tu pareces muito triste. Oh, meu Deus. Mami forma de 79 horas. Opa, tomas a vestida da polícia. Opa, não, vou me deixar ter apanhado. Acho que eu me deixar ter apanhado por aqueles polícias estúpidos que só me querem perder a folha. Então. Na autoestrada. Aguentas por aqui. Ninguém me apanha. Eu tu não conheces a mim o grande condutor que eu sou. A estrada, rapaz. A autoestrada, eles apanham-me. Vai com pinca. Opa. Opa. Vai para o lado das milhas. Tu até ficas maluca com a minha condição tão boa. Vai na frente! Tu também! Viste? Achas que a polícia entra dentro das minas legais? Não, pois vais por aí. Pois vais pelo campo, dás a volta. Agora segues em frente. Não é para aí! Não é para aqui? Toma-me na estrada! Opa! Já não vem. Já não namoras? É por isso que está triste? Não. Já não? Tu não queres namorar comigo? Não é por isso! Ah, então. Ah, pronto, pensei que não. Discussões, mano. Boas. Então? Então você bateu-me no carro, deixou-me meter o vermelho. Eu o quê? Sim. Eu estou do lado de lá e estás a que bater o teu carro. Não, ainda há bocado. Eu vi. Aonde? Isto já foi há bocado, quando hoje eu vinha para cá. Eu cheguei agora e estás a dizer não chegou agora nada, bateu, mas pronto. Para isto ficar resolvido. Tem um kit? Eu me bati, eu não te bati. Bateu. Ai. Ah. Deixa-me entrar no carro primeiro. Deixa eu ver uma coisa. Se eu tivesse ido com o mato, eu me tiro já o saco. Mamo, estás aí logo que... ti? Estou a brincar. Podes fanar, podes. Estou a brincar, anda lá. Arranjaste isso? Achas que eu vi isso? Achas... Que esta lata velha está. Olha que eu bati nele. Ai, bateste. Bati quando? Bateste ainda há bocado. Pá. Tu viste que eu estava à tua frente. Estava à minha frente? Olha lá, que é que tu andaste a ver? Não. E tu andavas aí com o carro aos S na autoestrada. Eu depois bateste. Agora. Então se não foste tu, olha, estás a ver? E tu fizeste-me isto. Agora vai lá se tens um turno, estás a ver? Oh, já propriedades. Obrigado. Obrigado. Oh, eu não bati nada. Bateste. Olha a polícia, olha a polícia. Está a tirar o carro. O carro está aqui parado. Não, não, não. Oh, mambo. Diz. Eu vou... Tu não vai nada que eu não sou preto. É, Moreira.
Não te preocupes que eu não. Que eu não sou cá de porreiros. Oh, não, não, os vetais nós! Os vetais nós, pingo, os vetais nós! Isso não pode mudar. Olha, eu vou fazer a curva. Olhe! Ana Polícia! Mas vamos, vamos. Não. Eu não estou muito bem, tá? Tá mais ou menos. Paulina, estão assim, só assim problemas. Só assim problemas externos, basicamente. Vou mandar mudar a cor do carro, toda a gente tem igual. O novo eu tenho que configurá-lo em condições, Moreira. Só que eu não faço a mínima, pá. Fernando. Diz, bingo. Será que usada de fogar já o trigo? Ninguém sabe o que és tu. É polícia! Será? Vamos deixar. Que sorte! Olha, eu tentei no som da sorte. Não! Ai! Mãozinhas no ar, está bem? Não! Encontra-se bem de saúde? Não! A maluca que estava a conduzir o carro saiu! Estava uma rapariga! Foi ela que conduziu, ela que estava a conduzir! Eu vi entrar no passageiro. Aonde? Ali no meio da estrada. Ela entrou no passageiro. Ali debaixo da ponte, quando o senhor estava parado e foi. E o carro da polícia voltou atrás. Mas precisa de uma unidade médica? Claramente! Camarada, chama uma unidade médica. Estou perdido! Mantenham só os braços levantados, por favor. Certo! Senhor Regente, ela tá aí atrás de si, olha atrás de si! Mas fica só os braços levantados, eu já olho para trás. Atrás de si onde? Não há nada, homem. Que eu ia meter o saco, só que veio logo o outro. Eu estou de sorte! Já chamou a unidade médica, camarada? Estou a chamar. Já encontrou a minha namorada? Camarada, fica aqui com o mesmo, eu vou procurar a... Posso assumir o mesmo? Não, Osmar de quê? Não, calma. Já me queres Osmar? Já tinha, vê só aí o primo para ver se encontras. Mas que, não querem ver mais? Só me dizer? As características. Muito linda. Gostosa. Castete no meio. É, castete no meio. Tu vê o que é que tu já tem castete no meio, tu vê lá. Gente, posso... Opa, eu não sei se você se importa. Posso confirmar que tem bandagem no porta-luva? Não, vais visitar o meu carro porque não tenho direito nenhum para isso. Não. Quero apresentar um processo contra aquele cidadão porque eu não tenho nada que visitar o meu carro. Não há processo nenhum. Fiquei preso no... Vou ligar a polícia e vou ligar um processo nele. Homem, eu penso que só desligo o telemóvel e isso vai ser decidido na esquadra, ok? Estou a gostar meio de uma verdade, por favor. Estou a me dar a verdade e eu tenho que visitar o meu carro só porque sim. Não tenho direito, não tenho direito de usar o meu carro. Ah, mesmo. Provavelmente a senhora provavelmente pode ter escondido aí algum objeto cortante. Não, isto não há caralho porque nós não apresentamos nenhuma ameaça para a autoridade. Homem, a partir do momento que você é um cúmplice e a mesma foge das autoridades, temos a devida permissão para revistar o seu carro. Sabes que eu já fui polícia e eu tenho que não. Ah, não? Senhor, não. Mas, então... Se o veículo dá fuga, é abordado, você encosta, nós revistamos e se mesmo não possui nada, nós temos permissão para revistar o carro. Pois. Exatamente. Então foi... utilizou o carro como veículo de fuga. Opa, deixa-me só desligar a chamada. Não desligue, estava a desligar a chamada. Mas como é que era? Cabelo da mesma? Sabe de que cor era? Muito linda. Provavelmente era num acidente, a mesma foi projetada. Linda. Cor do cabelo, não disse no meio. Tu estás a dizer que a minha namorada tem castete? Não, estás a chamar de tripé a minha namorada? Como é que se chama? A minha namorada? Sim. A minha namorada eu sei, mas com quem eu estava não era ela. Então, mas quem é que era a senhora que você estava a saber o nome?
Chama-te. É a Rebeca, a minha amiga Gandhi. Rebeca Queca. Tinha. Okay. Só preciso saber qual era a cor do cabelo da mesma. Azul! Azul? Por acaso, essa Rebeca não é que é da PSP, certo? Não digo mais. É que a camarada Rebeca está numa operação agora. Deve estar numa operação, deve. Isso é o que ele está a vos enganar a vocês. Eu vou-lhe ligar. Não, camarada, é impossível. Mesmo acabou de sair da reciclagem com todos. Eu vou-lhe ligar, perguntar. Eu vou-lhe ligar. Olha, está ali, vem aí, olha ali! Calma. Mambo, não te atrevas. Eu sei muito bem. Mambo, para de olhar para o carro. Eu estou a olhar para o Inemi. Para de olhar para o volante do carro. Eu sei muito bem o que queres. É aquele senhor que está ali de crista. Acidente de carro. Então. Ai, tens que me levar urgentemente para o hospital, que estou a sangrar muito da minha perna. É, então chega lá aqui, se achar. Estás vai arma em sangue. Chega aqui, por favor. Ah, eu vou chamando o Roblox. Chama. Está lá aqui. Ah, mesmo isso, vou utilizar como veículo de fuga, por isso podes mandar. Não. Vou, não fui eu que dá o gozo, foi ela. Ah, mesmo? Calma, onde é que ele dói? Não vai lá para a PSP! Olha, que peraí, que agora já estou bom, né? Peraí, não vai lá para a PSP! Que tem que ir. Não fui eu! Usado como um veículo de fuga. Não. Vamos ter que errar a bloqueadora. Não, vá mão ninha! Onde é que arma, seu mano? Oh, mano, vai de lá, tá com o senhor ainda, tu parece que está. Já estou bom! Estás nada, mano, vai lá. Já estou bom, não, ninguém está bom. Não. Vai lá, seu irmão, pega-lhe a luz. Oh, mano, as coisas vão ser discutidas no coisa, na prisão. Não. Ô, senhor Aníbal. Diga. Ai, desculpe lá, senhor polícia. Olha! Vamos para o hospital, leva-me para o hospital. Não pegue dessa forma no homem, o homem acabou de ter um acidente urgente. Calma, que eu estou a pegar-lhe ao colo, tenha calma. Vai. Um acidente grave, querido. Ah, para o hospital, que eu estou a chegar muito aqui. Um acidente grave, não sei. Olha, eu quero dizer que é para o hospital. Estou a chegar muito, eu quero que me deitar uma cama fofinha. Nós chamarmos a Ávia e ir um polícia com ele? Não é preciso, tem daqui um carro. Não, a gente leva lá que está aqui perto. Vou ter aqui um carro. Um agente? Só... Ah, monta-te lá, opa, vai conduzir. Tu não entras. Entra, podes entrar. Pois. Espera aí, ainda não arranca. Ainda não arranca. Sim, senhor, gente. Okay. Vamos devagarinho, tá bem? Não é devagarinho, é fiquem aqui à espera, só se você. Sim, vou só me pôr ali de... Mete na estrada. Vamos só pôr ali. Olha, dou-vos 50 mil se me tirarem disto. 50 mil. Não. Nós não somos corruptos. Mas não tens de ser corrupto, é só para me ajudar. Não desrespeito a autoridade. Eu estou chau. Adeus. Fica bem. Faz conta que eu já fui! Está quieto, pá! Faz conta que eu já fui! Foge! Não me viste, vai-te embora! Está atropelado, estão porra a carrinha à frente, ele está aqui escondendo os aburros! Está calado! Está calado, vai-te embora! Pode andar aqui! Opa! Está aqui! Vê lá do Urbus, se faz favor! Oh, mamba, vou pedir que saia. Mambo, eu vou pedir para sair. Eu vou perdoar ninguém. Vê lá do Urbus, se faz favor. Mambo. Afastem-se, fugindo. Oh, Mambo, se não saíres, eu vou-te levar preso. Agora falando a sério. Acabaste de fugir à polícia. Vá, Mambo, vá. Sai lá dos Urbus, bora. Colabora lá, bora. Dá lá que leva só a multa. Bora. Só a multa! Se não te vês nada, à justiça, claro. Encosta-te lá aí à carrinha. Não devo... Ele estava algemado ou não? Não estava. Ele disse que foi era quem estava para se encaminhar ainda. Não, espera, eu estou a algemá-lo. Tira lá o teu. Não, ele já se encontra bem. Não precisas! Então vá. Então comporta-te. Vamos lá para o Nemo, mas não é para... A próxima coisa...
É diretamente para, para a PSP. E olha que o Inema é que me queria raptar a mim. Eu é que disse que não e fugi. Ele levou a multa. Ele levou a multa. Vai trabalhar algo. Vai croquetes, bora. Claro. 100 mil. Ai, é 100 mil. Estás fodido. Eu tenho uma multa é para pagar 100 mil. Ai, porque é, eu não tenho dinheiro para pagar, não pago. Olha, Jorge, comunica aí na rádio, por favor. Da equipa 26, peço que algum camarada se tenha ido para o hospital. Foi isso, filho. Foi do assalto à joalharia. O mesmo teve um acidente de carro. É muito, mano. 98 mil. Como é que eu vou dar isto? Achas, é muito dinheiro. É muito dinheiro. Ajuda! Ajuda! Olha! Ai! Ai, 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 ai. Ai! Não pega de mim, tu acabei de atropelar e tu pega de mim! Claro, não, eu acabei de atropelar pela polícia! Não, eu acabei de atropelar pela polícia! Tu não vai ficar em mim! Não! Puseste no buraco! A polícia vai pagar isto! Pagar o quê? Olha, em minha defesa, meteram-me um saco na cabeça, hein? Pois. A polícia vai ter que pagar 100 mil por resto. Alguém me tem um saco na cabeça. Eu estou a te agarrar tanto. Onde é que eu vou te ajudar? Estou a polícia a pagar. Chega lá que eu passei. Camarada, vamos fazer uma coisa diferente. Quando mesmo se encontrar edições, passa a fatura e depois ele irá deslocar-se ao hospital. Ui. E poderá prosseguir. Não, porque eu vou te atropelar. Não. Mas tu é que puseste à frente do meu carro. Eu não pus nada. Seria a tentativa de suicídio, quase. Sei lá o que isso, ué. Você está à frente do meu carro. Olha, não fuja. Foi a culpa do polícia. Olha, aquilo que eu estou a fugir. Ai. Então, Rogério, vamos lá muito bem que eu vou lhe passar uma fatura. Que é a mim? Sim, claramente. Oh, senhor Inem, passe-me a minha fatura, se faz favor. Está bem. Passe-me a minha fatura. Passa. Foi por causa dele que ele é que me atropelou. Então já não precisa de ir para o hospital? Deixa estar. Oh, mano, mas deixa estar que a ti espera-te uma multa de 5 mil. Não te preocupes, a do seu polícia é só 250. Oh. Tá. Olha, sabes quanto é que eu tenho aqui uma multa? Tá aí. 98 mil. Oh, Jorge, ele não precisa de ir para o hospital? 98 mil? Não tem dinheiro. Então comunica aí ao outro Jorge. Eu não consigo entrar no carro. Eu digo, é o tribunal. É, mas já há quantos dias é que tens isso? Mano? Sei lá, mas eu não posso pagar uma coisa que eu não tenho dinheiro, né? Vai lá ver. Tens que abdicar dos teus bens, o GT3. Tem. Então, vendes esses sapatos, descalço. Se eu trabalhar, o que é que interessa se eu não pagar? É para o fisco? É. Quanto tempo? Não, passa a considerar. Vão-te passando a multa de passar o. Mas tu não foste preso ontem? Foi. Então, ainda não deve ter feito as 48 horas. A gente vai deixar passar. Eu já te passei a fuga às autoridades, sabe? Tens 48 horas para pagar caso não pagues, serás uma coimestra. Okay. Se não, 10 multas é considerado fuga ao fisco, tá bem? Oh, tu tens só 10 multas, eu só tenho 2, vou acumular não, até às 9 e depois pago. Bem? Epá, se até lá ficar sem dinheiro. Olha. Uma visita ali a Juju e paga isso, né? Ai. Afirmativo, paga isso ou então acumula. Pois, também é verdade. Bem, a gente vai prosseguir. Obrigado, gente. Obrigado. Vá, força. Eu depois dou-vos uma joinha. Ah, vai lá. Eu vou tirar aqui. Que peça. Olha lá, e o meu carro? Está no talento apreendido? Eu vou para a porta, que vocês podem apanhar uma gripe. O carro não sei, não fui apreender, não sei. Opa. Veja aí na sua aplicação. Espera aí. Como é que isto se chama? Oh, mambo, és mambo quê? Mamica. Epá, ainda não passou as 48 horas. Parque Inem está apreendido. Oh, mambo.
Mampo, tens 2 horas para pagar essa multa. Oh, 2 okay, horas? Está quase. Olha lá, leva-me ali ao Parque dos Aprendidos. Bora, bora. Nós não somos táxis. Temos o quê, estagiário? Táxis. Já não metas outra vez a merda do saco da cabeça. Foi o estagiário. Foi não. Apreendida na polícia? É que sou para a polícia, nunca mais eu tiro de lá. Peraí, peraí, peraí. Oh, está mesmo na polícia. Oh, meu Deus. Ele pingou no meio disso tudo. Deixa eu ver. Opa, não atende ela. Ainda bem que a bike não dá nada. Não dá nada. Ela nem atende. O que é que este cara anda a fazer? Oh! Oh, onde andas? Eu? Agora. Estou a fazer a beira de buzinete. De quê? De dinheiro para ganhar dinheiro, então. Onde? Que eu também. Eu preciso de dinheiro para comprar uma pistola. Ah! E aí, tu manda. Tu és maluco? Eu fui preso! Como? Fui preso! Então pega lá. Calma, eu vou ganhar dinheiro. Aonde? Não sei, mas eu vou. Então vai, vai dar o cu. Anda, ajuda-me! Como é que eu estou sem dinheiro? Só para dizer que comprei a bocado uma AK-47. Uma AK grande? Uma aquela gigante com silenciador. Por quanto? 400 e tal. Onde é que tu tens só dinheiro como? Olha lá! Eu estou rico, vendi o meu. Olha, ouve-me! Abri uma empresa e mete-me lá para eu receber do Brady! Não! É negativo! Chulo! Eu já sou sócio! Sócio? Do quê? De uma empresa de sucesso! Qual? Do Trindade? Ou não, do. É Neco Limitado! Neco Limitado? Mete-me lá que eu também preciso de barco de aviões e. Deixa-me falar com ele! Opa! Oi! Olha, não me queres dar algum dinheiro? Espera aí. Estúpido. Você é melhor, acredito. Eles devem ter aberto todas as empresas e não sei o quê. Não sei o que é esfagalha.